visualização, conexão com a luz divina. Olá, buscador da luz! Visualize-se sendo envolvido por uma brilhante luz dourada. Respire profundamente pelo nariz. Solte o ar pela boca. Respire profundamente pelo nariz. Solte o ar pela boca. Respire profundamente pelo nariz. Solte o ar pela boca. Agora, repita comigo. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte.
Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz, e eu sou a luz emanada da fonte.
Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte.
Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Deus é a fonte de luz e eu sou a luz emanada da fonte. Agradeça e abençoe. Venha fazer parte dessa egrégora de luz. Eu te convido a seguir o nosso canal, curtir, comentar, pois você é luz. Escolha brilhar. Namastê.